faço agroecologia na cidade, primeiro como agricultor, plantando aqui, com foco na alimentação, na diversidade, na cultura alimentar amazônica, e em segundo, como articulador do GRUCA, que é essa rede de consumidores e produtores que promove a comercialização e o acesso a esses alimentos de pequenos produtores, levando então a alimentação saudável e a cultura alimentar amazônica para os consumidores da cidade.